Seja bem-vindo ao Fib Notícias. Veja os detalhes de hoje. Campanha de vacinação contra a hepatite se estende para a população adulta. Saiba como prevenir doenças típicas do inverno. Projeto Guri está com matrículas abertas. Estatuto da Juventude entra em vigor. Cultura. Mostra, retrata Bauru por diferentes ângulos. Depois de tramitar por mais de nove anos, foi sancionado no dia 5 de agosto pela presidente Dilma o Estatuto da Juventude, um conjunto de leis que estabelece direitos e políticas públicas para a população dos 15 aos 29 anos. O texto estabelece, entre outras coisas, que no máximo 40% do total de ingressos de um evento cultural, artístico ou esportivo seja para jovens estudantes ou carentes, e cria ainda os conselhos de juventude estruturas responsáveis por operar políticas públicas voltadas para os jovens. O estatuto da juventude é uma legislação, é uma legislação federal igual ao estatuto no, no mesmo mesma força legal que o estatuto da criança e adolescente ou que outra qualquer lei federal. O fato de se chamar estatuto não diferencia, é apenas um nome bonito, mas é uma legislação que estabelece na sua essência Políticas públicas, nortes para políticas públicas a serem implementadas em todas as esferas, tanto federal, estadual e também municipal. Estabelece poucos, poucos, poucos avanços práticos, como a, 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 foi, uma, na verdade, a rediscussão da, da meia entrada em espetáculos culturais, atividades culturais. E também a questão da, das passagens da reserva de lugares em ônibus. São poucos, na minha opinião, poucos avanços práticos, mas uma legislação, em tese, boa, se ela receber implementação, se o nosso gestor público efetivamente colocar em prática esses nortes que ela estabelece como eh, no que tange a educação, acesso à educação, acesso efetivo à saúde. Aí sim seria uma legislação de bons resultados. Para o coordenador da Comissão de Direitos da Família, Infância e Juventude de Bauru, o estatuto deve ter um resultado prático pouco efetivo. O, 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 a, o estatuto ele estabelece que o jovem terá acesso à saúde através do SUS, mas todos nós brasileiros já temos esse acesso à saúde através do SUS. Eu volto na, na questão que, que você colocou sobre praticidade. A implementação de políticas públicas traz resultado acima do médio prazo. Implementação de política pública dificilmente traz resultado a curto prazo. Então, os resultados, a avaliação se essa lei foi boa ou não, ela passa muito mais pelo nosso gesto, pela atitude do nosso gestor público e a coragem de implementar uma legislação inclusiva, do que uh, propriamente qualquer outra questão que, ela, que a lei traga escrita. Porque sem essas políticas públicas, a legislação certamente será morta. O ímpeto da juventude é uma força não passível de ser contida. E ela, muitas vezes criticada pelos mais velhos, que se esquecem que já tiveram esse ímpeto e muitas vezes substituíram o ímpeto pela própria sabedoria dos tempos. Cada segmento dentro da sua área de atuação a força do jovem que hoje critica fortemente o sistema, ela deve ser considerada e respeitada. Os administradores públicos, isso eu falo de legislativo e de executivo, inclusive do judiciário, devem temer. Temer é um clamor público de que pede a descontinuidade de velhas regras, de regras que subjugam a inteligência das pessoas. Na verdade, o que a juventude quer é o que aquelas pessoas mais maduras também querem. Uma política séria, uma sociedade justa, equilibrada e, acima de tudo, honesta. Se as políticas públicas do Estatuto da Juventude forem implementadas, nós teremos essa sociedade. Já para a Secretária do Bem-Estar Social de Bauru, o Estatuto da Juventude vai priorizar e regulamentar os direitos dos jovens. Olha, eu acho fundamental, embora nós tenhamos de que, de o Estatuto da Criança e do Adolescente, onde não tem a abrangência desde criança até os propriamente os 18 anos, né, ou melhor dizendo, 17 anos, até que se complete, nós temos o estatuto. Porém, eu acho de fundamental importância porque você tem uma ferramenta, um mecanismo de trabalho, né, reivindicado pelos próprios jovens, né, É numa questão de participar dos movimentos sociais, questão de reivindicar a área educacional, saúde, assistência, enfim. Toda essa forma ela estabelece um mecanismo que pode, não é redundante, até por conta de que o estatuto também deu para a criança e adolescente um mecanismo de defesa e vai ser abrangente para o jovem, por exemplo, o jovem de 15 até 18 anos está respaldado pelo Estatuto da Criança e do Adolescente. Porém, e aquele jovem estabelece um parâmetro para o jovem até 29 anos. Hoje, uma pessoa com uma longevidade ampliou no país e principalmente no município de Bauru é muito salutar falarmos de um jovem de 29 anos. Então, ter abrangência, empregabilidade, renda, assistência, tem trabalhado muito essa questão. Não é? Já vem os programas né, Trabalhado, por exemplo, de empregabilidade e renda, a gente já está trabalhando com a juventude, inserindo esse jovem na formação, na, na contextualização do mercado de trabalho, tendo equipes que trabalham com esse público. Eu penso que é uma necessidade é, do país ter um mecanismo de defesa. Então, estabelecer um mecanismo de defesa para o jovem, além do Estatuto, além de tudo que nós já temos, porque é uma, uma lei federal, então quem tem a responsabilidade é, de acordo com é, gerir a política, né, estabelecer uma política nacional é o governo federal. Aí vem aos municípios. Traz para o Estado e o município a possibilidade de regulamentação, criação dos conselhos, conferência. O jovem tem muito que participar, tem muita contribuição. E o jovem de hoje, ele vem do ensino fundamental, ele traz um conhecimento fantástico. E se ele tem um mecanismo também desse espaço, né? porque muitas vezes a gente. É, atende aqui e fala, ah, e como que fica? Nós estamos com 20 anos, não tem nada que nos proteja. Então é comum nós ouvirmos e necessariamente uma ferramenta de grande valia para esse público. Igor faz parte do movimento político Juntos. Para ele, o estatuto tem seu lado positivo, mas o rapaz reclama da regulamentação para a meia entrada. O estatuto, principalmente, primeiramente, ele é sempre importante. Acho que toda a lei, Voltada principalmente para a juventude, ela é válida, ela é importante, só que ela tem algumas ressalvas, passa por cima de várias coisas e que já, já são vigentes, né? E alguns vetos também incomodaram uma parte da juventude, uma parte da sociedade que está envolvida, e que está reivindicando também nas ruas. Então ele ele veio mais para mascarar, na minha opinião, para dar uma perfumada de uma certa forma porque ela está sendo bem impressionada do que para realmente ser efetivo. Eu particularmente luto por uma melhoria igualitária, né? porque a gente vê uma desigualdade gigantesca, onde a justiça ela é aplicada de forma injusta. Eu acredito mais, eu acredito que a gente pode buscar muito mais justiça é, do que o que acontece hoje em dia. Porque, por exemplo, a gente não tem como julgar é, pessoas que tenham uma educação X de escola pública com uma com um jovem que tem uma educação particular e fazer eles confrontarem, por exemplo, em um vestibular onde o nível não é compatível. Eu acredito que isso é só um exemplo de justiça. Isso a gente pode pôr em saúde, a gente pode pôr em, em renda, em oportunidade de trabalho e por aí vai. Então, acho que uma cidade um pouco mais igualitária nesse sentido é a busca. Mas a gente vê a ânsia da maioria das pessoas também por, por, é, por uma clareza maior, né? De tudo, política, de uma, uma clareza maior de gastos, de ações, não só, saí, não só falatório, né? A gente quer mais ações, mais visibilidade em ações. Não Os, os falatórios a gente já ouve bastante nas eleições. A gente queria, eu vejo bastante essa ânsia por, por mudança, na verdade. Até o dia 24 de agosto acontece a campanha mundial de controle de hepatite. E a Secretaria de Saúde disponibiliza vacina contra o tipo B da doença. Pessoas de até 49 anos devem ser imunizadas. Nesse momento está sendo ampliado a faixa de aplicação da vacina contra a hepatite B de 29 para 49 anos. Então, aproveitando esse momento, está sendo enfatizado que as pessoas até essa idade que não têm a vacina ou que têm dúvidas se têm ou não, é, para as pessoas devem se dirigir a qualquer quaisquer postos de saúde para tomar a vacina. Essa vacina é em dose única? Não, elas são três doses. Então normalmente a criança recebe ela na primeira dose já na maternidade, depois ela toma uma outra dose aos dois meses e uma outra aos seis meses. Para o adulto é a mesma coisa. A única coisa que difere é que pode ser tomada a primeira dose no dia zero, daí 30 dias, a segunda dose e seis meses depois a terceira dose. A pessoa só é considerada protegida contra a hepatite B, se ela tomar as três doses queria que você explicasse um pouquinho pra gente o que é a hepatite quais são os tipos existentes existem diversos tipos o que é mais comum no nosso meio as hepatites virais são as a b e c a hepatite do tipo A, ela é uma é, doença que é transmitida através de fezes e alimentos contaminados. Dos tipos de hepatite é a única que a gente observa mais sintomas. Então são aqueles casos, principalmente em criança, que tem contato ou com outra criança ou às vezes brinca no esgoto, come algum alimento contaminado pelo vírus e ela fica com o olho amarelo, fica abatida, com uma certa intolerância a gorduras, dor na região do fígado. Então esse normalmente a gente Detecta os sintomas, faz o exame e esse exame dá positivo. É, a hepatite B e a hepatite C têm formas diferentes de transmissão e muitas vezes elas são silenciosas, a pessoa descobre 15, 30 anos depois que ela está é, portadora do vírus. Então, essas duas já têm a forma de transmissão mais ligada a sangue, principalmente. Tanto a B quanto a C, então, por exemplo, é, quando se recebe sangue sem exame, antes de 93, por exemplo, não existia exame para hepatite C, é, quando se dava sangue para alguma pessoa. Então, quem tomou sangue antes de 93 deve fazer exame. Então, é, por exemplo, a pessoa é, faz tatuagem, faz piercing que pode estar contaminado com o vírus, usa seringa e agulha durante compartilhamento de drogas, é, compartilha, por exemplo, é, é, utensílios para se fazer unha, alicate de unha, até a espátula de uma unha. Cada um deve ser o seu individual. A transmissão através do sexo não protegido, sem preservativo. Com a pessoa que também é portadora do vírus é bastante comum. Nas duas hepatites, em especial na hepatite B. O adulto que queira se vacinar, onde que ele deve ir e portando quais documentos? Ele deve se dirigir a qualquer núcleo de saúde. Se ele tiver a carteira de vacina, ele deve levar a carteira de vacina e um documento de identificação. Basta isso. É, normalmente, é, esses adultos já têm alguma vacina anterior de tétano, é, de sarampo, caxumba e rubéola, que são outras vacinas que o adulto também deve tomar. Então, ele já pode aproveitar e atualizar a sua carteira de vacina. Este ano, o inverno tem sido rigoroso em várias cidades do Brasil. Já enfrentamos três massas de ar frio com temperaturas muito baixas. Outra consequência desse inverno é o tempo seco, que faz a umidade relativa do ar despencar. Veja quais são as doenças típicas dessa estação e como se prevenir. Normalmente são os quadros de vias aéreas respiratórias. Né? Nós temos é, muito, muita gripe, resfriado, bronquite, asma, que são doenças que elas são características da época do inverno né? e do tempo seco, principalmente. Então, as pessoas que têm essas doenças alérgicas, elas acabam passando é, com muito mais intensidade no inverno, e, e aí, elas nos procuram mais. Normalmente, o resfriado e a gripe eles é, cursam com menor intensidade de sintomas. Aquele sintoma de cefaleia, uma febrinha meio não muito alta, aquela dor no corpo, aquele mal-estar. Já a pneumonia, não, a pneumonia além de uma tosse, febre mais alta, a pessoa tem falta de ar, tem realmente é, um mal-estar intenso, ela não consegue muitas vezes nem levantar da cama, ela fala: Olha, estou quebrado, parece que passou um caminhão em cima de mim e tal. E a tosse e a falta de ar são normalmente é, acompanham todos os quadros de pneumonia. Como prevenir então essas doenças de inverno? Normalmente no inverno que a gente sempre fala e a nossa região de Bauru, a região do centro aqui, ela é muito característica que nós temos noites e manhãs frias e tardes quentes. Essa variação de temperatura, ela é muito complicada para as pessoas, porque tem pessoas que imaginam que o dia vai fazer Sol à tarde, já sai sem blusa de manhã cedo. E o nosso organismo ele tem uma característica que é manter uma temperatura corpórea constante de 36 graus. Se você sai de casa mal agasalhado e durante o dia é, você passa muito frio, o teu organismo gasta muita energia para manter a temperatura constante. E isso faz com que as pessoas percam um pouco... A imunidade e aí ela se predispõe a ter doenças respiratórias. Uma outra coisa que acontece muito é as pessoas ficarem em locais fechados, aglomerados, quentinhos, entendeu? Todo mundo respirando o mesmo ar, um ar que não se renova por causa do frio. E aí, se ali dentro tem uma pessoa que tem uma gripe, um resfriado ou mesmo uma pneumonia e ela está tossindo, ela está. Disseminando o vírus ou bactéria para todo mundo que está naquele ambiente. Como se proteger nesse período e dias tão secos? Normalmente é evitar realmente essas aglomerações, tomar muito líquido, ficar num ambiente umidificado. Se não puder, ficar, colocar é, toalhas molhadas no ambiente para poder manter uma umidade um pouco melhor. Evitar exercícios físicos intensos, principalmente nos horários da tarde em que a, a umidade cai mais ainda. O FIB Notícias vai para um rápido intervalo. No próximo bloco você vai saber o que fazer quando um cartão ou boleto bancário chegam na sua casa sem terem sido pedidos. Voltamos já! Guri é um programa do governo do estado de São Paulo que oferece a jovens e crianças o acesso à cultura musical. O programa tem um polo aqui em Bauru e está com matrículas abertas. Corda, sopro, coral, iniciação musical. Esses são alguns dos instrumentos musicais e atividades disponíveis no polo do Projeto Guri em Bauru. O Guri existe desde 1995 e tem 410 polos distribuídos por todo o estado de São Paulo. O projeto Guri é um projeto sociocultural que faz com que, através da música, o aluno tenha acesso ao convívio social. Né? E assim ele pode criar, interagir com outros alunos e aprender música, levar isso para a vida dele. O aluno pode vir sem conhecimento nenhum. Então, ele vai começar a dar uma meia com os alunos de nível iniciante... Das duas e meia, intermediários e três e meia, os alunos que já são da orquestra, já de um nível avançado. Então, eles vão passando de turma conforme o desenvolvimento deles dentro do, do ensino, né, da música, dentro do, do período que ele estiver com o instrumento. Eu tenho vagas hoje para trombone e tuba. As faixas etárias são de seis a oito anos o canto coral infantil. De 8 anos a 17 anos e 11 meses, o canto coral e o instrumento. E como que as pessoas podem se inscrever? Quais documentos trazer? O responsável vem até o polo, junto com o aluno, o aluno vê algum instrumento que ele gosta. Os documentos para inscrição são o RG do aluno ou certidão de nascimento, a cópia. Do responsável, também o RG e CPF. Um comprovante de residência, a declaração escolar do segundo semestre e um boletim de 2012. Você já recebeu um cartão de débito ou de crédito sem ter pedido? Ou chegou na sua casa uma oferta de produto ou serviço já na forma de um boleto bancário? Saiba o que fazer nessas situações. Já é equivocado o envio indevido para o consumidor. No caso, se foi enviado, ele deve desconsiderar esse cartão, picar. Uma forma para inutilizar esse cartão para que não tenha algum problema de roubo, furto ou desbloqueio. Se, persistir, mesmo depois que recebido esse cartão, vier alguma cobrança, deve solicitar o cancelamento dessa cobrança junto ao operadora e, se persistir ainda,. Deve procurar os órgãos de defesa do consumidor, fazer uma reclamação e até entrar na justiça para que efetivamente tenha esse cancelamento dessa dívida. Também não pode ser enviado boleto para o consumidor com um serviço adicional. É a chamada venda casada, isso que é vedado pelo Código de Defesa do Consumidor. O consumidor tem que pagar só efetivamente aquilo que ele contratou. Aquilo que mandaram a mais para ele foi mandado indevidamente sem a sua solicitação. E está equivocado essa posição de determinada empresa que fizer isso. Que tal observar os principais pontos de Bauru por diferentes ângulos? Ou ainda aprender que o bodado pode ser uma forma de arte? Veja como na nossa dica cultural de hoje. O Jardim Botânico, o Parque Vitória Régia, a célebre Eni Cesarino. Esses e vários outros marcos de Bauru podem ser vistos por diferentes perspectivas na segunda mostra de artes visuais, com o tema Identidades de Bauru. A convite da Secretaria de Cultura nós tivemos o desafio para é, com o tema identidades de Bauru é, fazer essa mostra, né? então o fotoclube teve esse desafio, abraçou o desafio com bastante carinho é, e alguns fotógrafos por sua vez é, comprou a ideia, investimos né? é, essa essa camisa escrito segunda mostra de artes visuais, então saímos na captura de imagens, né? alguns fotógrafos tinham acervo pessoal e acabou usando do acervo pessoal para mostrar mostra, fotografias que já tinham sido feitas, eh, por fotógrafos, às vezes, que faz pela paixão a fotografia, né? e acredito eu que praticamente todos os membros são apaixonados por fotografia, é, é, até aí, até este é o motivo que fez o fotocópia ser criado, mas a mostra em si, ela tenta, ela tenta retratar um pouco da cidade, de que forma? Com detalhes. É, com detalhes de arquitetura, com detalhes dos pontos turísticos, né? é, o, próprio, o próprio calçadão, algumas placas comemorativas, enfim, a gente tentou é, mostrar em, em poucas imagens, né? porque o espaço é, que nos deram aí até 50 fotos, tamanho 30 por 40, retratar um pouquinho da cidade. E acho que está bem bacana, acho que a gente é, conseguiu, sabe é, é, Alcançar esse desafio, né, alcançar essa meta, que era mostrar um pouquinho de Bauru através de detalhes, através de, de fotografia, que é o que é a nossa paixão. Né? A segunda mostra de artes visuais foi montada com 50 imagens dos integrantes do Fotoclube de Bauru. Você veja bem, o, o Fotoclube é muito legal porque assim, é, é um bebê, né, é uma associação nova, ela foi criada no início deste ano. Né? eram pessoas que sempre se encontravam é, em determinados locais onde tinha eventos voltados à fotografia e o fotoclube é, foi criado através disso. Então, pessoas que se encontravam, Bom, por que a gente não funda o fotoclube? Será que ele já existe? Né? Foi a primeira pergunta que a gente fez. Será que o fotoclube de Bauru já existe? E por, e por nossa surpresa, a gente fez essa consulta nas, nos órgãos aí que, que emitem essas, essas certidões negativas e nós descobrimos que o fotoclube de Bauru não existia e nunca teve. Né? Então vamos fundá-lo. Né? Então fomos atrás de uma parceria da Confederação Brasileira de Fotografia, é, que, com muito apoio, fica em São Paulo a Confederação, é, nos apoiaram, nos incentivaram, trouxeram todo o material mastigadinho para a gente fazer o fotoclube. É, e, e nós somos hoje filiados à, à Confederação Brasileira. Não é? É, temos os membros da diretoria, os sócios fundadores, enfim, pessoas que nem sempre ganham um pão com fotografia, mas que têm um carinho, uma paixão muito forte por fotografia. Né? pessoas que já saem com a câmera de casa, mas para trabalhar no banco. Não é? então é isso. o fotoclube é, é hoje uma associação que se reúne pelo menos uma vez por mês e tem como tema e tem como como objetivo principal é compartilhar experiências, né? Compartilhar experiências, aprender. A gente aprende um, um pouco com o outro. É muito bacana. O Foto Clube é isso. A segunda mostra de artes visuais está aberta para visitação até o dia 26, na Galeria Municipal de Arte, que fica na Avenida Nações Unidas 89. Uma outra opção cultural aqui em Bauru é a exposição Fio a Fio, no SESC, que resgata a memória das cidades e trata o bordado como arte. O bordado, na verdade, é um, um segundo tema dessa exposição. O tema principal dessa, dessa exposição é, é o levantamento da memória das cidades. Então, aqui a gente tem alguns painéis retratando elementos é, das memórias da cidade de São Paulo e de Ribeirão Preto. E essa exposição foi realizada nesse momento, pensando em, em proporcionar uma homenagem à cidade de Bauru no seu aniversário de 117 anos, porque à medida que a exposição acontece, os ateliês vão sendo realizados e vai resultar num grande painel contando também a história e elementos da memória da cidade de Bauru. E a partir daí, esse, esse painel com esse bordado segue itinerando com a exposição por outras cidades do interior do estado de São Paulo. Nessa exposição, os visitantes podem aprender na prática como fazer um bordado. Bom, o diferencial dessa exposição é que ela é um ateliê. Aqui tem um ateliê que as pessoas podem vir e aprender a bordar. Só que tem pessoas que não sabem nada. Eu também não, não sei muita coisa. Mas aí a gente ensina o básico, que são. Primeiro tem que desenhar. Faz um desenho simples, com um lápis mesmo. E vem com a linha contornando o desenho. Então, às vezes sai torto, sai errado. Mas é normal. Então, ali, a princípio, na exposição, nós fazemos um trajeto explicando o bordário a fio a fio, o estado de São Paulo. E chegando aqui, a gente começa do iniciante mesmo. Dona Adalgisa confessa que não entende nada sobre bordados, mas conseguiu dar os primeiros pontos em apenas alguns minutos. Mas eu achei a exposição maravilhosa. Eu acho que vale a pena conhecer, porque é um trabalho totalmente diferenciado. Eu acho que dá para qualquer pessoa fazer, desde uma criança, um adulto. Eu achei bem interessante. A senhora falou que não sabe bordar, mas está saindo uma florzinha aqui, me conta. Mas graças às meninas é aqui, mas eu não sei bordar não. Se ver por trás, não vou nem mostrar. Até a Isabela, de apenas 9 anos, aprendeu a bordar e gostou da arte. Ah, é uma coisa muito bonita. Você sabe fazer bordado? Uhum. Você fez algum? para mim. Você uhum, gostou? gostei bastante. Uma colcha com figuras que retratam um bauru vai ser bordada e seguirá para outras unidades do SESC. A exposição Fio a Fio pode ser visitada no SESC até o dia 8 de setembro. A entrada é de graça. E assim encerramos essa edição. Escreva para nós, dê a sua sugestão de pauta. Envie um e-mail para fibnoticias@fibbauru.br. Fib Notícias, um telejornal a serviço do cidadão.